Os municípios de São Gabriel da Cachoeira e Tabatinga, no Amazonas, receberam 2 toneladas de equipamentos, além de profissionais de saúde, para enfrentar o vírus. A nossa equipe acompanhou todo esse trabalho do Ministério da Saúde em parceria com o Ministério da Defesa. Veja agora como foi a chegada da ajuda na cidade de Tabatinga. O destino agora é Tabatinga, na fronteira do Brasil com Colômbia e Peru. A cidade fica a cerca de 1.000 quilômetros de Manaus, mas só é possível chegar lá de barco ou de avião. Neste aqui, estamos levando 16 mil máscaras e 10 respiradores, entre outros itens, para reforçar o atendimento no hospital militar do local. Com 65 mil habitantes, Tabatinga está localizada no Alto Solimões, região onde vivem 70 mil indígenas de 27 etnias em 236 aldeias. Na entrada dessa aldeia, um controle sanitário faz a triagem para evitar que pessoas com sintomas da Covid-19 entrem na região. Adelino está ajudando na fiscalização da barreira. Todo mundo está em casa, todos eles estão aqui usando a máscara também. As pessoas dentro da comunidade estão usando também. Cuidado reforçado também em outros pontos da cidade. Uma barreira sanitária foi montada na fronteira de Tabatinga com a cidade colombiana Letícia. Por aqui, as pessoas só podem passar com consulta marcada no médico ou receita aviada para comprar medicamento. O trânsito de cargas também está liberado. Ao meio-dia, os equipamentos e insumos médicos enviados pelo Ministério da Saúde chegam ao Hospital Militar de Tabatinga, que também atende a população civil e até estrangeiros. Aqui, há 6 pacientes internados em estado grave com a Covid-19. Gelsinei, que também teve coronavírus, perdeu a mãe por causa da doença. Depois que ela faleceu, a gente fez o teste e positivou. E foi todo mundo lá de casa, são 7 pessoas, todo mundo positivou, inclusive as 2 crianças. Ao todo, no Brasil, 751 mil indígenas vivem em 6 mil aldeias. A Secretaria Especial de Saúde Indígena do Ministério da Saúde é a responsável por coordenar os 14 mil profissionais, divididos em 800 equipes multidisciplinares que atendem essas comunidades. Os que vivem na cidade são assistidos pelo SUS. Nosso trabalho aqui visa exatamente a prevenção, mas também a correção de atitudes, dos planos de contingência, tudo aquilo que for necessário para preservar a vida das pessoas.